Ciao a tutti ed eccomi di nuovo per parlare un po' rispetto il neuroapprendimento, le neuroscienze e delle tecniche che possiamo utilizzare per migliorare il nostro apprendimento di lingue straniere. Bom, pessoal, falando agora em português, hoje eu quero falar um pouco a respeito de formas que a gente pode encontrar de ter mais prazer, de ter mais apreço pelos estudos e tornar esse hábito não só mais frequente na nossa vida, mas também mais leve, mais prazeroso e mais feliz. Então, tem um livro para começar que é bem interessante, que fala a respeito de técnicas, de formas que a gente pode aprimorar essa ferramenta na nossa vida, que é esse livro aqui, que é o Mindset, a nova psicologia do sucesso. E ele é bem interessante porque dentro dele, a autora ela traz um estudo que foi realizado em escolas nos Estados Unidos para perceber as diferentes formas de verificação e principalmente de avaliação após a verificação das provas de alguns estudantes. Então eles pegaram duas escolas diferentes, onde o desempenho dos estudantes não estava tão legal. E aí, em uma delas, eles aplicaram uma nova abordagem das avaliações. Então, enquanto que em uma continuou-se aquele sistema de notas, por exemplo, né, nos Estados Unidos existem notas que se dão menções. Então, uma delas é a letra F, que quer dizer fail. Então, assim, esse sistema continuava a ser aplicado nessa escola modelo, né, nessa escola padrão. Enquanto que na outra, ao invés de se colocar a letra F, caso o desempenho do estudante não tivesse sido tão bom, o professor colocava, lógico, na língua original deles, né, no inglês, os dizeres como ainda não. Então, você ainda não alcançou a nota, ideal, a nota, interessante para esse assunto. Então eles foram avaliando que à medida que os dias iam passando, os meses, o ano letivo ia acontecendo, o desempenho daquela segunda escola, ou seja, da escola que deixou de lado aquela abordagem do F, do fail, e começou a utilizar, por exemplo, palavras e dizeres como ainda não, você ainda pode alcançar a nota que você quer, o desempenho melhorou muito. Então, aqueles estudantes demonstraram que a abordagem que a gente utiliza ao ver os nossos estudos e a lidar com os nossos estudos faz toda a diferença. Falando de mindset, né, a gente pode considerar, né, que existem o mindset fixo, o mindset de crescimento. Eu particularmente prefiro a palavra pensamento do que mindset, né? Até porque eu acho interessante a gente voltar para o nosso português. Então, assim, se a gente pensar em um mindset fixo ou então estático, acaba que a pessoa não percebe as possibilidades que ela pode ter ao se ter um mindset, um pensamento em crescimento, né? Um mindset que pode ser mutável a cada momento, a cada aprendizado e a cada novo conhecimento. Então, se você em algum momento se depara com momentos de dificuldade ou até por falta de motivação de estudos e tudo mais, lembre-se que quando você modifica o seu querer, quando você traz a sua motivação para o aprendizado, e principalmente quando você se coloca disponível para crescer, para errar, para ser criticado e assim para ser melhorado, as coisas tendem a acontecer de uma forma mais leve, mais intuitiva, mais livres, na verdade, e assim, naturalmente, o aprendizado acontece e o conhecimento daquilo que a gente quer se instala e se consolida na nossa memória. Então, eu espero que você tenha bons estudos e que la luce del conoscimento o della conoscenza sia sempre con te. Arrivederci!